Gente, eu ia começar esse vídeo aqui com vocês muito animado, mas eu não tô achando o Mini Smile em lugar nenhum, galera. Alguém viu o Mini Smile por aí? Não. Aqui não tá, não. O que você tá comendo? Tô caçando o Mini Smile. Ah, tá. Dentro da caixa de doce. Ah, é azul. Entendi, aham. Entendi, você vai achar o Mini Smile dentro da caixa de doce? Olha ali, Biel. Aonde? Ali. Lá. Lá. Lá, lá, o Mini Smile, lá. Você viu lá? Entendi. Mini Love, quanto tempo você não aparece aqui? Você tá bem? É, você viu, por um acaso, o Mini Smile por aí? Você não viu ele? Que gente? Ninguém estranho, viu ele hoje. Tá, cara, que estranho. Bem. Gente, você me ajuda a procurar ele, porque se eu tô realmente preocupado. Mas não tô ele nele não lugar foi nenhum. Na casa de manutenção de máscara. Pois é, mas até agora ele não voltou. É. Não, não é possível. Tarde, né? E aí, menino, achou ele aí? Ele tá aí dentro, não? Por que você fechou a porta rápido? Tá escondendo alguma coisa? Ah, não tem... Ah, achei que tinha alguém aqui. Tá, deixa eu dar uma olhadinha aqui. Gente, vamos separar pra gente poder procurar? Tá, bom. Tá bom. Ai, meu Deus, que susto! Ai, assustei com um manequim ali. Tá, ele não tá por aqui também. Bom, gente, então antes desse vídeo começar, já deixa o seu like, se inscreve no canal. Já que a gente não tá achando ele em lugar nenhum. Cara, aqui tá uma bagunça, velho. Que é isso? E o Mini Smile não aparece em lugar nenhum. Ficando preocupado. Não achou ele não, Fernando? Nada. Nada dele até agora? Em todos os lugares possíveis, nada mesmo. Não é possível. Será que ele tá no quarto da Mini Love, velho? Não, ele não poderia estar aqui dentro, né? Não faz sentido. Oh, ele aqui! Oxi! Mini Smile! Que é isso? Que você tá fazendo? Oxi, que você tá fazendo com... Pera, não, calma aí. Que você tá fazendo com o ursinho de pelúcia da Mini Love? É, você tá fazendo o quarto da Mini Love. É, mano, você não pode ficar entrando nesse quarto dela assim, desse jeito, mano. O seu quarto é do outro lado, é o quarto dos meninos, mano. Você não poderia ficar... Tá vendo, né, Fernando? O que que tá acontecendo, né? Se as meninas souberem disso, vai dar uma confusão. Pois é, vai dar uma confusão. Deixa eu ver, o que que você tá fazendo com o ursinho da Mini Love que eu dei pra ela de presente? Fernando, que é isso? O que você tá fazendo, Mini Smile? O que você tá fazendo? Mini Smile? Que isso? O que tá procurando? Não ele sei, não fala nada. Olha, ele se escondeu. Não precisa ter vergonha, mano. Tá só nós dois aqui, tá só operando eu. É, a gente não vai contar, não, velho. Pelo amor de Deus, o que que você... O que ele tá fazendo? Meu Deus, o Mini Smile tá... Ele tá agindo de uma forma estranha, Fernando. Começar a ficar preocupado. Pois é, exatamente. O quê? Agora você pode ficar de boa? Não, porque agora somos três aqui no quarto das meninas. Acho melhor a gente sair até rápido, né? Pois é, Mini Smile, aproveitando que você tá aqui, a gente precisa conversar uma coisa realmente muito importante. Uma coisa que, de fato, a gente deveria ter conversado há mais tempo, né? É verdade. Bom, o assunto é realmente muito importante, Mini... Isso, jogo. Quem é? Não! Esconde. É, pode entrar. É, pode. É, oi. O que você tá fazendo aqui? Você tá sumindo do nada, gente. Não, é que a gente tá procurando. A gente tava procurando o Mini Smile, né? Fernando? Mas vocês não podem ficar aqui dentro. Por que que vocês estão no quarto desse? Por que que a gente não pode ficar aqui dentro? Ah, mas vocês estão aqui tem um tempão. Não, aqui é o quarto da Mini Love. É, não pode. Esse Mini Smile tava aqui. Mini Love, expulsa os meninos do seu quarto. Não, calma, Mini Love. A gente tá procurando o Mini Smile, calma. A gente tá só procurando o Mini Smile. A gente não sabe se ele tá aqui dentro, calma. É, não. Gente, faz um favor. Eu acho que o Mini Smile tá chamando vocês lá embaixo. Mas, dá uma olhadinha lá. Dá uma olhadinha. Eu sei. Mas o Mini Smile tá lá embaixo. Só uma comprimidinha. Vai lá rapidinho. Não, por que vocês estão falando aí? Meninas, confere lá embaixo. Meninos, confere aqui em cima. É, vai lá fazer o que vocês gostam de fazer lá, fofoquita. Pronto, Mini Smile, pode sair. Mano, tá. A gente precisa conversar sério, Mini Smile. Tá, você viu que as meninas não gostaram nada da gente estar aqui dentro do quarto, né? Afinal, aqui é o quarto das meninas. Então a gente meio que não pode ficar aqui, tá bom? É, vai ser jogo rápido. Bom, você não acha melhor, Mini Smile, assim, você meio que desistir da Mini Love? Não? Você ama ela, né? É porque assim, Fernandinho, chega aqui rapidão. É porque assim, galera, eu não sei se vocês sabem, mas basicamente no vídeo que a gente gravou alguns dias atrás, o Mini Scary tava meio junto da Mini Love. Junto até demais, né? Junto até demais, enquanto o Mini Smile fez uma carta de meio de coraçõezinhos assim pra Mini Love. E ele não tá sabendo de nada, né? Pois é, não tá sabendo de nada e eu realmente tô ficando um pouco preocupado, porque ele realmente gosta dela, entendeu? Imagina quando ele souber que ela tá com o Mini Scary. Eu tô preparado pra ajudar ele se acontecer isso. Pois é, a gente tem que tentar convencer ele de uma forma muito tranquila. Até porque a galera colocou nos comentários que a gente deveria falar a verdade pra ele. Entendeu? Falar a verdade é muito importante. Esse é o momento então, né, de fazer isso? A gente tem que falar com jeitinho. Com outras palavras, tá bom? Tenta me ajudar com isso.
Menino Ismael, tá, vamos conversar aqui, a gente precisa conversar sério. Eu vou até sentar aqui na cadeira, porque eu acho que esse assunto a gente tem que falar de homem pra homem, entendeu? Menino Ismael, já tem um tempo que a gente sabe que você gosta muito da Mini Love, não é? Ele realmente gosta dela, Fernando. Bastante, mano. E, assim, basicamente, eu gosto muito da amizade de vocês, tá? Vocês são muito importantes pra mim e vocês dois juntos é uma coisa muito legal. É uma família, né? É uma família linda, né? É uma família, né? Né? Vocês podem ser ótimos amigos. Né? Mas, enfim, você não acha que, assim, existem amizades, mas você confia no Mini Scary? Confia? Esse braço direito. É seu jogador 10, né? É camisa 10. Seu braço direito. 10 e faixa? Faixa. Ah, tá. Ele é o 10 e faixa. Entendi. É seu faixa preta, né? É assim que fala hoje em dia, Fernando. O faixa é como se fosse o capitão do time. É o melhor, entendeu? Ah, entendi. O melhor. Entendi. Tá. Bom. E se eu te dissesse que... É assim, hipoteticamente falando, tá? É só hipoteticamente falando. E se por um acaso a Mini Love não gostasse de você igual você gosta dela? Ele ficaria triste. Tá vendo? Mas você sabe que essas coisas podem acontecer, né? Não só agora, mas no decorrer da vida também, né? Pois é, isso vai acontecer. E desilusões são coisas que irão acontecer na vida. Eu tô falando certo? É porque a gente vai deparar com muitas coisas difíceis, sabe? Que muitas das vezes não é pra ser da gente, entendeu? Então a gente tem que se permitir deixar ir embora, né? E é um sentimento também, continua sendo de amor. Tá, enfim, tá. Eu acho que basicamente você deveria desistir da menina, entendeu? Ai, tá, vamos falar a verdade. A gente não sabe se ela gosta de você de verdade, entendeu? A gente não tem certeza. Porque... Já parou pra pensar nesse ponto? Se ela não gostar de você? Minisma, eu entendo o que a gente tá falando, mano. Realmente não pode ficar desse jeito. Você vai precisar ter maturidade, a vida é assim, entendeu? Olha lá, elas voltaram. A vida é assim. Não tá aqui. Já deu, né? O quê? Tá demais, que isso? Que tempo que é esse? Demora? Já deu o quê? Ué, tá doido? Já deu o quê? Vem, pra onde? Que isso, gente? Chega o quê? Vocês estão me tirando? Não, vocês estão procurando ninguém, não. Olha o cheiro nesse quarto. A gente tá aproveitando o ar-condicionado. Acabou. Ué, a gente não pode aproveitar o ar-condicionadinho aqui? Aqui não, lá. Ela mandou a gente embora de qualquer custo aqui, né? Que isso, gente? Tchau. Que isso? Mas vocês vão. Pera aí, gente. Agora, gente. Mas é porque vocês não podem ficar aqui agora, não. Mas por que não? É isso, tem que ser. Agora nós vamos aproveitar o ar-condicionado. Exatamente. O guarda da Mini Love, ela quer a gente. Mas é que... Ai, pronto, Fernando. Olha só isso que faltava. O Mini Ismael ficou lá dentro. Espero que ele fique escondido, né? Porque se as meninas... Deus. Mano, imagina se as meninas descobrirem que o Mini Ismael tá lá dentro. Nossa, velho. Ele tá muito enrascado, tadinho. Vai sofrer duas vezes, né? Meu Deus do céu, o que a gente faz? Acho que elas vão trancar a porta. Será que a gente consegue ver elas? Entra. Vamos tirar ela de lá de dentro. A gente falou pra vocês irem embora. Ah, gente. Tá, desculpa, a gente vai embora. Vai lá comer alguma coisa. Eu deixei meu. Jogar videogame. É. Deixei meu celular aí dentro. Eu preciso. Depois você pega, você não precisa dele agora. Você sai pra eu poder. Uso pegar. Do Biel. Tá, Fernando, vamos. Uso do Biel. Vamos, Fernando, vamos. Tá vindo embora, viu? Tá vindo embora. Já fomos aqui. Tamo indo. A gente tem que resgatar o Mini Ismael. Vai. Vou tentar resgatar ele. Vai, Mini Ismael. Não, acho que vai. Não, olha o Mini Ismael ali. Dos dois. Você gosta não, de todo mundo. Parece que ela tá gostando só do Mini Scale agora. Como assim? É, ele tá vendo só. O Mini Smile tá ali atrás. Ele tá vendo tudo. São todos seus amigos. São todos amigos. Tá legal. Mas a gente sempre tem um amigo que a gente é mais próximo. O Mini Smile tá atrás da cortina, mano. Como que ele não sai dali? Quem? Mini Smile, sai daí, Mini Smile. Mini Bad. Mini Bad? Eu não acredito, mano, que elas estão falando dos meninos com o Mini Ismael lá dentro. Mano, ou que elas não perceberam que ele tá lá. Elas não perceberam, a gente precisa sair dali, velho. Como que a gente vai tirar de lá, Bia? Eu não sei como que ele vai sair dali. Mini Ismael, sai daí. Ah, já tem mais tempo, né? Tá lá
quarto que vai tirar? A gente fala que tem um kit de maquiagem novo lá embaixo. Ela vai. Será? Fala que tem um vídeo novo daquelas meninas. O que aquelas meninas assistem na internet hoje em dia? Eu não sei o que elas veem, velho. Não sei, é carimbaquinha, esses negócios assim. Pode falar então? Pode. Fofoquita. Meninas, acabou de chegar um kit de maquiagem pra vocês lá embaixo. Vocês querem dar uma olhada? Mas ninguém pediu. Era presente surpresa. Chegou de uma influenciadora muito grande, chama Karen Bacchini. Karen Bacchini. Esse não é meme? É verdade, ela tá. Ela tá aqui embaixo. Traz aqui. A Karen tá lá, ó. A Karen tá lá embaixo. Não, mas traz aqui, traz ela aqui. Não, mas se você quer ver, você tem que ir pra lá. Mas a gente não pediu nada. É porque ela não pode subir escada, gente. Ela tá com as maquiagens, bolsa, mala. Põe ali na mesa? De coisa grande dela. Ô, Karen, chega aqui, querida, vem cá. Não. Agora não dá. Tá vendo? Não é isso, né? Vai buscar ela, tira uma foto com ela. Não dá pra buscar ela, Mini Love. Ela tá cheia de coisa ali, entendeu? Ela precisa ajuda a subir. De vocês. Mas é coisa de maquiagem. Você tem mão aqui, ó. Mão consegue carregar a maquiagem. Pera. Então vai lá. Vou resolver isso aqui agora. Uhum. Gente, dá licença. Dá licença. Não! Não me abandone. Não me desespere. É a ajuda das meninas, não é? É, da Karen Bacchini. No quarto dela. Mas vocês já ficaram muito no quarto também, né? Tá na hora de sair do quarto. Mas é o quarto dela, gente. Vocês estão expulsando a menina do próprio quarto. Quase assim. Gente. Pega lá as maquiagens que você sabe que eu gosto e depois já traz pra mim. Mas eu não sei que maquiagem você gosta. Não sei a maquiagem que você gosta, meu amor. Sabe. Vida, eu não sei. Não fecha, pelo amor de Deus, meu amor. O quê? O Mini Smile que ficou dançando lá no fundo. O que você foi saber de maquiagem que Carol gosta? Eu não faço ideia. Quem falou? O quê? Quem falou de Mini Smile? Mini Smile? É, Mini Smile, a gente tá procurando ele. Mas até agora? Até agora, vocês vão pegar agora. Pois é. Eu adoro, eu sou fã dela. Você é fã dela? Então vai lá tirar uma foto. Eu também. Pois é, também são. Então vou lá embaixo. Não, mas tira foto com ela primeiro. Você vai embora? As meninas vão te dar atenção. Não, vou estar lá. Só um minutinho, querida. A gente vai aí. Rapidão. Só aqui, rapidinho. Tá. Ah lá, fecharam a porta de novo, Fernandão. Agora já era, real. Eu não faço ideia de como que a gente vai tirar o Mini Smile lá de dentro, mano. Como que a gente vai tirar ele de lá? Sim, eu posso mandar de baixo, dá pra ele sair, né? Ai, meu Deus do céu. O que é isso? O que foi isso? Meninas, tá tudo bem? Meninas? O que você tá fazendo aqui? Descobri. Tá fazendo aqui dentro? Ai! Como é que vocês explicam isso? É... O que você tá fazendo aqui dentro? Você tava lá dentro e a gente tava te procurando. Vocês sabiam, vocês são cúmplices, né? Não, não sabia de nada. Uhum. Não sabia de nada. Tem certeza? Tá não. Mini Smile, você tava lá dentro, por que você não afastou? Poxa, Mini Smile, que coisa feia. Que coisa feia, não pode ficar no quarto das meninas assim, né, ô? Para de olhar com esse olhar apaixonado pra ela, você tá enrascado. É, o que você tava fazendo lá dentro? Eu sempre soube que vocês eram fofoquitos. Não dá pra confiar em ninguém. Dá licença, viu? Fiquei agora no quarto de vocês. Fica no quarto. Não. Dá licença. Porque o quarto é meu, faço o que eu quiser. Dá as maquiagens da Karen e cantemos lá. Vai lá. E aqui, ó. Karen Bacchini não veio de verdade, não, tá bom? Falso, manda de falso. Mini Smile, seu louco. O que é isso, mano? Você saiu do esconderijo, você não tinha outra opção. Mini Smile, tanto lugar pra você ficar, você ficando ficou lá dançando, fazendo tirando onda. Eu tava quase conseguindo tirar ela de lá de dentro pra você poder sair, que vacilo. Meu Deus do céu. Tá bom, Mini Smile, depois a gente conversa mais sobre isso, eu realmente tô... A gente precisa conversar sobre você e o Mini Scary, o Mini Love e tem muita... Eu tranquei. Tá trancado, viu? Tá, então depois a gente conversa, tá? A gente tem um assunto muito pendente. Aí, mas se eu fosse você... Não ficava tão feliz assim, não. Fofoquita! Você tá querendo ouvir nossa conversa? Na verdade, a gente só tava querendo entrar pra participar do clubinho. Aham, tentando abrir com outra chave aqui. Tem cueca? Não tem outra chave? Tem cueca? Eu tenho. Aonde? Do meu namorado. Ah, ele tá aqui? Não. Então pronto. Ah, tá. Então, e do Mini Smile? Eu tenho uma aqui dentro, certo? Tem. Deve ser um assunto super chato mesmo. Ok? Boa. Tchau, gente. Tchau.